Olhem! Para onde estes? Comprei umas coisinhas para pescar, toma! E o Quito? Estas não eram as últimas que tinham ficado na pastelaria. Trouxe umas empadas, umas de carne, de caril. Podemos comê-las entre todos. Há 5 no total, uma para cada um. 1, 2, 3, 4, 5. Queres também? Toma, podes ficar com uma. Então...